Mas tenho que manter promessas e percorrer milhas antes de dormir. Os espalhe. Mais qualificado. Mas vai mandar só um homem. Você vai se encontrar com o nosso melhor contato americano, um dos melhores agentes. Para saber, e há muitos motivos para você não saber. A KGB acredita em você. E queremos que continue acreditando em você.